momento da nossa pastoral da sobriedade. Eu transmito sempre aqui os meus endereços telemáticos, os passos da pastoral da sobriedade. É importante nós termos essa informação. Eu procuro fazê-lo com muito carinho para todos que acessam meus endereços telemáticos. Temos o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomacielda rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel Maciel. Neste vídeo vamos transmitir o passo de número 9, o nono passo da pastoral da sobriedade: orar e vigiar. Sejam todos bem-vindos ao grupo de autoajuda da Pastoral da Sobriedade. Vamos nos conhecer. Eu sou agente da Pastoral da Sobriedade em Colatina. Pertenço à Paróquia Sagrado Coração de Jesus, ligada à Catedral. E sou um curado do etilismo. Deus me curou há mais ou menos 7 anos. Vamos acolher a todos com o nosso canto principal: admitir, confiar e entregar, arrepender-se, confessar e renascer, reparar, professar a fé, orar e vigiar, servir, celebrar e festejar. Hoje vamos vivenciar o nono passo da pastoral da sobriedade, o orar e vigiar. Quem puder aí, feche os olhos para refletir, para pensar que só seremos perseverantes, constantes na caminhada para a sobriedade e fortalecidos para resistir às tentações da recaída se formos pessoas orantes. Orar sempre, sempre, mesmo nos momentos de fraqueza, de deserto, de pensamento flutuante. O milagre da recuperação acontece na perseverança da oração e da vigília. Sobriedade e paz. Só por hoje, graças a Deus. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Nós estamos reunidos em nome de Deus Pai, de Deus Filho Jesus Cristo e de Deus Espírito Santo, nosso consolador, nosso discernidor. Vamos agora orar. Vamos fazer a nossa oração inicial. Oração do programa de Vida Nova. Senhor, admito minha dependência dos vícios e pecados, e que sozinho não posso vencê-los, liberta-me. Senhor, confio em Ti, ouve o meu clamor, cura-me. Senhor, entrego minha vida, minhas dependências em Tuas mãos. Espero em Ti, aceita-me. Senhor, arrependido de tudo que fiz, quero voltar para a Tua graça, para a casa do Pai, acolhe-me. Senhor, confesso meus pecados e publicamente peço o Teu perdão e o perdão dos meus irmãos. Absolve-me. Senhor, renasce no Teu Espírito para a sobriedade. O homem velho passou, eis que sou uma criatura nova, batiza-me. Senhor, reparo financeiro e moralmente a todos que na minha dependência eu prejudiquei. Ajuda-me a resgatar minha dignidade e a confiança dos meus. Restaura-me. Senhor, professo que creio na Santíssima Trindade e peço a ajuda da Igreja com a intercessão de todos os santos. Instrui-me na Tua palavra. Senhor, orando e vigiando, para não cair em tentação, seremos perseverantes nos Teus ensinamentos. Dá-me a Tua paz. Senhor, servindo o exemplo de Maria, vossa mãe e mãe de todos, queremos gratuitamente fazer dos excluídos os nossos preferidos através da pastoral da sobriedade. Senhor, celebrando a Eucaristia em comunidade com os irmãos, teremos força e graça para perseverarmos nesta caminhada. Alimenta-nos no corpo e sangue de Jesus. Senhor, festejando os 12 passos para a sobriedade cristã, irmanados com todos, na mesma esperança, por uma vida sem drogas, queremos partilhar e anunciar Jesus Cristo Redentor pelo nosso testemunho. Amém. Piedade Redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade.
Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Hoje estamos vivenciando o nono passo do programa de vida nova, da pastoral da sobriedade, orar e vigiar. Rezemos três vezes para fixar em nossa mente, Senhor, orando e vigiando, para não cair em tentação. Seremos perseverantes nos teus ensinamentos, dá-me a tua paz. Senhor, orando e vigiando, para não cair em tentação. Seremos perseverantes nos teus ensinamentos, dá-me a tua paz. Senhor, orando e vigiando, para não cair em tentação. Seremos perseverantes nos teus ensinamentos, dá-me a tua paz. Estamos reunidos para vivenciar o passo, orar e vigiar, deste programa de vida nova. É um programa composto por 12 passos baseados na palavra de Deus e na pedagogia de Jesus Cristo, nosso Redentor, nosso Libertador, nosso Salvador. A reflexão e a vivência dos 12 passos nos levam a uma conversão, ou seja, a uma nova maneira de viver que vai nos livrar de nossas dependências, nossos vícios hediondos, nossos pecados, nossas escravidões, essas dependências que levam à morte, morte física e espiritual. A conversão e a libertação não serão imediatas, o processo é longo, é árduo e vai depender da sua, da minha, da nossa perseverança, da constância, da manutenção, da permanência. Estamos vivenciando semanalmente cada um dos 12 passos do programa de vida nova proposto pela Pastoral da Sobriedade. No primeiro passo, admitir, iniciamos a caminhada admitindo nossas dependências. Vivenciamos o segundo passo, confiar, o terceiro, entregar, o quarto, arrepender-se, o quinto, confessar. O sexto passo, renascer, o sétimo passo, reparar. E no encontro anterior, vivenciamos o oitavo passo, professar a fé. Agora estamos reunidos para vivenciar o nono passo, orar e vigiar deste programa de vida que nos liberta e mostra uma nova maneira de viver. Admitir, confiar e entregar, arrepender-se, confessar e renascer. Reparar, professar a fé, orar e vigiar, servir, celebrar e festejar. Bem, agora é o momento da oração mais profunda, de recebermos a palavra de Deus. A palavra de Deus também é uma oração. Vamos ouvir Deus. Deus quer nos falar. Fiquemos de pé, então, para aclamar e depois proclamar a palavra de Deus. Tua palavra é lâmpada para os meus pés, Senhor. Tua palavra é lâmpada para os meus pés, Senhor. Lâmpada para os meus pés, Senhor. Luz para o meu caminho. Lâmpada para os meus pés, Senhor. Luz para o meu caminho. Leitura da Epístola de São Paulo aos Filipenses, capítulo 4, versículos do 4 ao 9. Irmãos, fiquem sempre alegres no Senhor. Repito, fiquem alegres. Que a bondade de vocês seja notada por todos. O Senhor está próximo. Não se inquietem com nada. Apresentem a Deus todas as necessidades de vocês através da oração e da súplica em ação de graças. Então a paz de Deus, que ultrapassa toda a compreensão, guardará em Jesus Cristo os corações e pensamentos de vocês. Finalmente, irmãos, ocupem-se com tudo o que é verdadeiro, nobre, justo, puro, amável, honroso, virtuoso, ou que de algum modo mereça louvor. Pratiquem tudo o que vocês aprenderam e receberam como herança
o que ouviram e observaram de mim. Então o Deus da paz estará com vocês. Palavra do Senhor, graças a Deus. Dá-me a tua paz. Vamos refletir em uma reflexão do manual da Pastoral da Sobriedade, os 12 passos da Pastoral da Sobriedade. Essa reflexão nos diz o seguinte: a alegria verdadeira para o cristão e para quem está vivenciando este programa de vida nova está baseada na salvação que vem de Jesus. A alegria é testemunhada, sobretudo, na bondade que irradia a confiança em Deus. Por isto devemos ser fiéis ao que aprendemos do Senhor, fiéis ao que recebemos na tradição dos apóstolos e na doutrina da igreja, participando de todas as coisas sadias encontradas na comunidade. Alegrem-se no Senhor, porque o Senhor é bom, é mensageiro da paz e está próximo de nós, que nada nos perturbe, que nada perturbe a nossa sobriedade só por hoje. Graças a Deus. Apresentem ao Senhor suas necessidades através da oração, das súplicas, do jejum, em ação de graças. Ele atenderá em suas necessidades no tempo oportuno, ultrapassando toda a compreensão humana. Nós temos a mente limitada. Quando nos ocupamos com tudo que é verdadeiro, nobre, justo, puro, amável, honroso, virtuoso, ou tudo o que de algum modo mereça louvor, então o Deus da paz estará conosco. Vamos praticar com sobriedade e na paz o que ouvimos e aprendemos no Senhor, para que sejamos sóbrios na oração, vigilantes nas tribulações e perseverantes na justiça, na vida digna e solidária. Sobriedade, paz. Só por hoje, graças a Deus. É uma espécie de lema da Pastoral da Sobriedade. Sobriedade, paz. Só por hoje, graças a Deus. Bem, agora temos a oração espontânea. Hoje estamos sendo convidados a vivenciar o passo, orar e vigiar do programa de Vida Nova da Pastoral da Sobriedade. Apresentemos ao Pai, mediante o seu Filho Jesus, nossas preces. E após cada prece, vamos responder: Senhor, escutai a nossa prece e dai-nos a sobriedade. Cada um faça a sua oração espontaneamente. Senhor meu Deus, Deus Pai, El Shaddai, Deus Filho Jesus Cristo, Yeshua, Deus Espírito Santo, Espírito Santo, meu discernidor. Eu peço pelos meus irmãos que estão dependentes de algum mal. Peço por eles. Quero agradecer pelos meus mais de 7 anos de livramento do etilismo, do consumo abusivo do álcool. Obrigado, Senhor. E haja na vida dos meus irmãos também, para que consigam se livrar da dependência etílica, alcoólica, dependência da droga, a drogadição que invade os lares, os trabalhos, a vida nas ruas. Livra esses meus irmãos da drogadição, Senhor. Pessoas viciadas no crack, na cocaína, na maconha, no LSD, no êxtase. Senhor, livre esses meus irmãos, porque o Papa e nosso santo João Paulo II disse que a droga é o mal e ao mal não se dá trégua. Livra meus irmãos da dramaturgia impura e antifamiliar, anticristã, que chega pelos canais de mídia impuros e maledicentes. Livra esses meus irmãos desses canais de mídia que só combatem aquele que quer viver fora do pecado. Livra meus irmãos
das coisas desordenadas do mundo, as coisas que não são naturais. Livra meus irmãos dependentes da sexualidade desordenada, desregrada. Livra meus irmãos da dependência do coito retal, coito bucal, da fornicação. Livra meus irmãos da jogatina. Livra meus irmãos do tabaco. Tabagismo mata. Livra meus irmãos dependentes, escravos do dinheiro, do vil metal, Senhor. Haja na vida desses meus irmãos, assim nós vos pedimos, Senhor. Senhor, escutai a nossa prece, dai-nos a sobriedade. Temos a certeza de que Deus ouve o nosso clamor. Na sua misericórdia infinita, Ele acolhe e atende as nossas orações. Firmes nesta convicção, vamos continuar a reunião, nos preparando para o momento da partilha. A partilha é vivenciada presencialmente. Aqui eu estou de forma virtual, portanto, não tenho a partilha aqui. Mas quem está presencialmente pode fazê-la, se estiver num grupo, logicamente. No momento do rito da partilha, o coordenador geral vai designar os coordenadores dos grupos de partilha. Eles vão seguir o passo do dia, serão apresentados, seguem o passo do dia, vão conduzir os participantes até um local próprio para a reunião, reuniões de grupinhos separados, e será refletido sobre o passo, orar e vigiar dentro do programa de Vida Nova, baseado na palavra que hoje ouvimos. E temos uma pergunta: como é para você experimentar a paz de Cristo? Você já sentiu a paz de Cristo? Todos têm voz e vez. O coordenador do grupo de partilha segue então a ficha do passo. É necessário manter a disciplina dentro dos grupinhos, né? O sigilo sobre tudo que for partilhado, tudo fica ali na pastoral da sobriedade. Cada um vai dizer o nome, o porquê de estar presente e responder ao questionamento do passo, orar e vigiar. Como é para você experimentar a paz de Cristo? No final da partilha, todos voltam para o grupão e é importante que no retorno do grupão entoe-se um cântico. Eu gosto muito desse aqui. Renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus, põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de ti. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Cumprimentem-se. Sobriedade e paz, só por hoje, graças a Deus. Olha, lembramos que a experiência de vida de cada um pode servir para outras pessoas conquistarem a sobriedade. Assim, o coordenador geral pode abrir um espaço para o depoimento de um integrante da pastoral, um frequentador que já está há muitos anos no alto domínio, no alto equilíbrio, na sobriedade. Essa pessoa pode sentir-se à vontade para dar o seu testemunho, porque aquilo que traz no coração pode ser remédio para ajudar um irmão ou irmã que está ainda no vício, no pecado, na dependência. Apresente-se. Fale de você, de como foi para você orar e vigiar, aceitar esse programa de Vida Nova, viver em sobriedade. Fale da alegria, da forma que você encontrou para permanecer, perseverar. Bem, hoje vivenciamos o nono passo do programa de Vida Nova da Pastoral da Sobriedade. Vamos agora, neste momento, ficar de pé e rezar juntos a oração da sobriedade,
que é um resumo daquela oração inicial do programa de vida nova. Senhor, admito minha dependência dos vícios. Retificando, oração da sobriedade. Resumo da oração inicial do programa de vida nova, hein? Senhor, admito minha dependência. Sei que minha libertação não será imediata. Dependerá da minha perseverança na vivência do programa de vida nova. Confio em ti. Entrego minha vida em tuas mãos. Arrependido, confesso meus pecados para renascer no teu espírito, sendo uma criatura nova. Quero reparar os males que causei, professar a fé, orar e vigiar para não cair em tentação. Servir gratuitamente para fazer dos excluídos os preferidos. Celebrar a Eucaristia com os irmãos por uma vida plena, sem males e sem drogas. Festejar cada dia de sobriedade. Só por hoje, graças a Deus. Amém. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Dai-nos a sobriedade, piedade redentora de Cristo. Piedade redentora de Cristo, dai-nos a sobriedade. Agora vamos rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria e o Glória ao Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós temos uma oração muito solicitada nos grupos de autoajuda, uma oração pequena, mas muito forte. Vamos rezá-la. É a oração de São Bento. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Rogai por nós, bem-aventurado São Bento, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. A cruz sagrada de Cristo seja minha luz. O Deus da vida, que se revela na pessoa de Jesus Cristo, nos encha do seu espírito. Nos renove na alegria do seu amor e nos mantenha em sobriedade agora e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa paz de Deus. El Shaddai, também do hebraico El Shaddai, significa Deus onipotente, o Deus do impossível. Ele proverá aquilo que você pede, se for para o seu bem. O professor Felipe Rinaldo Queiroz de Aquino, que tem um canal na internet onde responde diariamente às nossas dúvidas, escreveu mais de 100 livros sobre o cristianismo. E ele nos disse que Deus pode nos dar uma dessas três respostas quando nós pedimos algo. Sim, não ou espere. O que for melhor, ele fará para nós. E agora do aramaico, dialeto de Jesus, eu clamo Maranatá, como dizemos nós católicos, ou Maranata, com a tônica na penúltima sílaba, como dizem nossos irmãos separados, os evangélicos ou protestantes. Não importa a pronúncia, o significado é o mesmo: vinde, Senhor Jesus. Um dia ele voltará e será o juízo final. Muitos irão para o céu, para viver eternamente com Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Um gozo eterno, uma felicidade em plenitude. Infelizmente, muitos irão, por conta própria, para a tormenta eterna, por rejeitarem nosso Deus de amor. Perdão, Senhor, pelos meus pecados passados, presentes, futuros, físicos, espirituais. Pecados do pensamento, palavras, atos, omissões,
e me dê a vida eterna. Meu Jesus, eu quero a vida eterna convosco. Meu Jesus.